Está no ar a sua revista eletrônica gospel. Está no ar, a partir de agora, o programa Gente Legal. Dorcas, e trazendo muitas novidades hoje, como sempre. São 21 anos, é isso? Exatamente. Eu acho que a gente está ficando um pouco velho, então... Eu experiente. Vamos parar com essas contas. Olha, me falaram o seguinte, encontrei com uma pessoa numa empresa, ele... Posso tirar uma foto? É porque eu te acompanho desde criança. Dorcas, ele tinha uns 40 anos. Eu falei, gente... A gente tá ficando experiente. A idade chega pra todos. Graças a Deus, com as mudanças de cor de cabelo, as pessoas acham que é outra pessoa, no meu caso. No seu caso, né? Vamos começar esse programa que tem como único objetivo durante esses 21 anos no ar pra abençoar a sua vida. Então, nós queremos começar trazendo uma palavra de Deus através do pastor Salmo de Omar, da Igreja Catedral da Família. Nós estamos na Igreja Catedral da Família, onde está acontecendo mais um chá do Manancial Feminino para o início de um novo semestre. Viva corajosamente! E vocês vão acompanhar a partir de agora. Bênção na minha vida. Eu vim através de uma chamada pelo Instagram que a pastora Cássia fez e foi uma palavra muito impactante, né? Tudo aquilo que eu precisava ouvir naquele dia veio direto do trono de Deus, realmente veio suprir tudo aquilo que eu precisava ouvir, né, do Pai. E a partir daquele dia eu nunca mais fui a mesma. E eu quero agradecer muito ao Manancial. E eu espero estar presente nos demais. Deus os abençoe. Aqui é um lugar onde as pessoas são recebidas com muito amor, onde elas são curadas, amadas, onde elas recebem oração, onde ela tem o compartilhar, o momento dela está desabafando. Então, é um lugar de cura e restauração. Venha para cá, mulheres, que Deus vai cuidar de você. E é assim um momento especial, onde vidas são transformadas, vidas são salvas, vidas são curadas. O Manancial Feminino, ele é uma das estratégias mais transformadoras que eu já vi numa igreja. Eu cheguei aqui com as minhas emoções, o meu coração, num momento muito difícil. E o apoio que eu encontrei, o acolhimento, o poder de Deus que acontece nessas reuniões, né? Às vezes eu fui convidada e falava, ah, é um chá. Não, gente, é muito pentecostal, não é um chá só, é um lugar onde você vai receber todo o apoio. E isso mudou completamente a maneira de eu enxergar a vida, o meu discipulado, as amigas que eu fiz e como Deus restaurou um propósito na minha vida através do Manancial Feminino. Eu amo servir nesse lugar e quero te convidar, porque o mesmo Deus que agiu na minha vida vai agir na sua vida também. Bom, Manancial Feminino, nós nos reunimos todas as segundas-feiras, às 14 horas. E eu queria convidar você que está aí para participar desse manancial. Você vai chegar aqui, e eu te garanto, porque Jesus está aqui, você vai sair daqui transformada. Olha, eu quero convidar você, mulher, a estar conosco. Nós temos vivido um tempo onde o medo assolou o nosso coração por causa dessa pandemia. Mas Deus tem nos levantado para realmente agirmos e começarmos um novo tempo e uma nova história. O livro que nós vamos estar ministrando e o tema desse semestre é Viva Corajosamente, da nossa autora Joyce Meyer, aquela mulher que deu a vida, que se superou, uma mulher que realmente mudou a sua história de vida. Então, vem estar conosco toda segunda-feira, às 14 horas. Você é minha convidada. Com as escolas fechadas durante a pandemia, o governo de Goiás fez o quê? Investiu em nós, alunos. Foram 228 milhões em kits e cartões de alimentação. 15 milhões em material escolar. 1 milhão de uniformes com tênis e mochilas para 500 mil alunos.
Assim, a gente está de volta às salas de aulas com tudo para continuar sendo a melhor educação do Brasil. Educação em todo canto de Goiás. É por você que a gente faz. Governo do Estado. Orion Auditoria e Contabilidade. Responsabilidade e respeito com os nossos clientes. Consultoria, auditoria, contabilidade e tributos em geral. Ligue para nós, 3287-9292. Confiança e credibilidade, pode contar conosco. Orion Auditoria e Contabilidade. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Doca, chegou o momento de falar de milagres. Ô, oh, coisa boa, hein? Igreja abençoada. Nós vamos para essa igreja aí que Deus tem revelado, Deus tem falado, Deus tem curado através da pastora Lourdes. Vamos lá, Ministério Pentecostal. Palavra que cura. A paz do Senhor Jesus. Sou a pastora Lourdes, no Ministério da Palavra que Cura. E estou aqui para fazer um convite para vocês. Todas as quinta-feiras, essas 7 quinta-feiras, nós estamos abrindo uma campanha projetando 2021. O tema é o seu projeto na presença do Senhor. Que você venha participar conosco nessas 7 quinta-feiras, não usando a sua fé somente nessas 7 quinta-feiras. É ter a certeza que clama ao Senhor e Ele vai ouvir o seu clamor. Você colocando seus projetos, como Neemias colocou seus projetos nas mãos do Senhor, e em oração e projetando. Sobre as nuvens descerá, e as nações e os reis da terra, com poder governará. Sem paz e santidade, toda a terra regerá. Vencendo Jesus. Deixa que eu que eu entrei aqui neste lugar, entreguei a minha vida ao Senhor. Só bênçãos eu tenho para contar, e uma delas que eu estava precisando muito de um automóvel e buscando na parte do Senhor, orando, pedindo para Ele insistentemente. E Deus, pela sua infinita misericórdia, viu como não tinha muita condição financeira para isso, usou uma pessoa bem próxima de mim que eu jamais imaginava. E essa pessoa foi tocada por Deus, pelo Espírito Santo, e uma oportunidade que teve, Ele me deu e me passou esse automóvel. Não zero quilômetro, mas era aquilo que eu precisava. Geralmente a gente pede para Deus o melhor, mas Deus entendeu que aquilo ali para mim era o melhor. E esse carro tem sido de grande valia para mim. A gente tem subido no monte com jovens, pessoas não têm ficado para trás mais, porque Deus, Ele sabe de todas as coisas. E eu quero dizer para você, você que tem um pedido, tem algo que está precisando, necessitando da parte do Senhor, vem buscar, peça insistentemente, vem buscar o teu milagre. E é isso que eu queria dizer para os irmãos. Deus, Ele é fiel e Ele escuta o teu pedido de clamor. Eu quero te fazer esse convite das 7 quinta-feira. Você está aqui conosco, orando e acreditando e fazendo uma oração ao Senhor, porque Ele ouve a oração daquele que teme. Então você é o nosso convidado, está aqui todas as quinta-feiras nesta campanha Projetando 2021.
Amém? Você é o nosso convidado. O endereço está aí na tela. Venha participar conosco. Oh, oh, oh. Olá, é uma grande alegria mais uma vez me encontrar com você aqui neste programa. Estamos estudando sobre a epístola que Paulo escreveu aos Efésios, vendo alguns princípios que governam a nossa vida cristã, em especial tratando sobre o eterno propósito que Deus realizou em Cristo Jesus. Este é o assunto do capítulo 1, onde nós estamos meditando nesses últimos programas. Eu quero ler com você dois textos, o versículo 13 e o versículo 14. O versículo 13 diz: em quem também vós estáis, havendo ouvido a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, e tendo também crido, fostes selados com o Espírito Santo da promessa, o qual é o penhor da nossa herança, com a finalidade da redenção da possessão adquirida para o louvor da sua glória. Meus amados, a quantidade de riqueza contida nesses dois versículos, é impossível que nós venhamos esgotá-las em poucos minutos. Espero poder te ajudar a ver todas as dimensões da revelação da mente de Deus para nós, nesses dois textos. Observe que Paulo coloca assim: em quem também vós estáis. É claro que ele vem falando aqui, todos os textos anteriores, Paulo estava falando de Cristo. E quando Paulo chega aqui, nesse ponto, ele diz: em quem também vós estáis. Segundo, havendo ouvido a palavra da verdade, o evangelho da salvação, e tendo nele crido. Aí diz assim: fosse selados. Embora o assunto aqui fosse selado, fosse selado com o Espírito Santo da promessa, seja o tema central desses dois textos, é importante nós colocarmos esses dois pontos anteriores: em quem também vós estáis. E ouvistes o evangelho da salvação. A palavra que o evangelho da verdade, ou a palavra da verdade, o evangelho da salvação. E aqui permita-me inserir mais um outro texto que está ligado a este, nessa epístola, que está no capítulo 4. E aqui no versículo 30 diz: não entristeçais o Espírito Santo de Deus, com o qual fostes selados para o dia da redenção. Então esse texto precisa ser adicionado a esses dois. Aqui vemos que o selo do Espírito tem dois pontos preliminares para nós compreendermos a sua doutrina. Primeiro, estar em Cristo. E segundo, receber a palavra da verdade. A fé, ela vem pelo ouvir e ouvir a palavra. Nunca vamos compreender o selo do Espírito se nós não estamos em Cristo, se nós não nascemos de novo, se nós não fomos gerados por este evangelho da salvação, esta palavra da verdade. Por que a palavra da verdade? Porque esta palavra da verdade é a palavra que liberta, é a palavra que salva. Não existe o selo do Espírito sem esta salvação. O selo do Espírito é uma grandiosa dádiva para o cristão. Assim como o sangue de Cristo trata com a questão dos nossos pecados, o selo do Espírito trata com a questão da possessão. Isto é, somos propriedade de Deus. E por quê? Porque nós, cristãos, temos que viver essa segurança dia após dia. Este selo, esta marca do Espírito Santo em nossa vida é uma marca de propriedade, é uma marca de segurança, é uma marca de autenticação, porque este é o significado da palavra selo no texto grego. Meu irmão, minha irmã, quanta consolação você encontra aqui. Amor, dádiva de Deus, expressado aqui nesse texto. Porque o Espírito Santo é essa grande dádiva. O Cristo que está no trono e o Espírito dentro de nós, como selo, compõe essa grande dádiva, esse grande dom de Deus dado a nós. Os dois trabalhando em nosso favor. Um intercede diante de Deus por nós. O outro transmite os efeitos, as consequências, as bênçãos dessa intercessão para dentro de nós.
O Espírito Santo dentro de nós, ele trabalha para poder nos levar ao Cristo que está no trono por nós. Ele transmite, ele substantifica tudo aquilo que Cristo realizou, tudo aquilo que Cristo é, como selo, como marca, como garantia que nós vamos chegar até aquele tempo final. É isso que diz o versículo 30 de Efésios capítulo 4. Não entristeçais. Essa palavra aqui no texto grego, ela fala da dor que um pai sente ao contemplar o seu filho morto. Essa dor desse pai diante do filho morto é a tristeza que o Espírito Santo tem quando nós o magoamos. É a dor que ele sente, porque ele é o selo, é a garantia, é a autenticidade da obra de Cristo em nosso favor e da certeza do desfrute eterno que nós teremos em Cristo Jesus. Que Deus te abençoe, que essa palavra penetre de maneira profunda no teu coração. Oh, oh, oh. Grupo Paz Universal, presente em 11 cidades e com cobertura em mais de 90 municípios no eixo Goiás, Triângulo Mineiro, tem sedes localizadas em pontos estratégicos, facilitando o acesso para clientes e associados. Paz Universal, 40 anos, compromisso e qualidade. Lucro Contabilidade, a solução contábil para a sua empresa. Há mais de 30 anos no mercado. Contabilidade para comércio, indústria, prestação de serviços, associações e com um departamento exclusivo para condomínios. Abra agora sua empresa com honorário zero. Lucro Contabilidade, 3206-9022, Rua 238, esquina com a 219, setor universitário. lucrocontabilidade.com.br. Oh, oh, oh. De volta com o programa Gente Legal, Dorcas. Eu gostaria de mandar um abraço especial para a Romélia, da Encomenda Especial, que está comigo aqui, me vestindo a produção há mais de 5 anos. O Rogério, da Santa Exus, todos sapatos maravilhosos, gravados em todos os programas por mim. É da Santa Exus. Um abraço para vocês. Que Deus possa estar abençoando a vida de vocês. Abração, Rogério, Romélia, todos aí realmente... pessoas maravilhosas. E você aqui em casa que está assistindo a gente aqui pela TV Capital, o seu canal Promessas. Olha, programa Gente Legal, são 21 anos no ar, sempre com o objetivo de abençoar a sua vida. E falar da palavra de Deus, falar de eventos. Então agora eu vou para Viver de Deus. Oh, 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 legal. Que bom estar novamente com você. Eu sou o pastor Gleidson da Igreja Viver de Deus. E é sempre um prazer poder partilhar da palavra de Deus com a sua vida. Nós vamos ler a palavra hoje, se encontra no livro de Salmos, o capítulo de número 102, o versículo 1, diz assim: Senhor, ouve a minha oração e chegue a ti o meu clamor. Nós percebemos aqui o salmista clamando a Deus para que ele pudesse ser ouvido. E ao clamor dele, a oração dele, subia com tanto fervor que ele desejava que o Senhor fizesse urgência na sua causa. Nós percebemos aqui que o salmista ora de uma forma onde contempla um pouco de desespero, de necessidade e também um pouco do que ele estava passando naquele momento. Afligida a sua alma estava.
Então, quando nós estamos com a nossa alma aflita, quando nós estamos passando por circunstâncias difíceis, nós percebemos pela palavra que é hora de clamar a Deus, é hora de orar. Eu te faço uma pergunta: quanto tempo tem que você não clama a Deus? Que você não coloca os seus dois joelhos no chão e faz um clamor? Ou que você senta ali na sua cama, se desliga de tudo, deixa o celular de lado e faz uma oração onde há um quebrantamento da sua alma? Porque aqui nós percebemos que o salmista, ele foi atendido. Faça um clamor, ore a Deus e Deus vai atender o seu clamor. Essa palavra é para que ela possa alimentar o seu dia. Deus abençoe sua vida. Faço o convite para você estar conosco também na nossa igreja, na Igreja Viver de Deus. Também nos siga nas redes sociais. Você também poderá saber de todas as atividades da nossa igreja. Vem estar conosco. Oh, oh, oh. E agora, apóstolo Cleôncio Sattler. Na igreja, boas novas. Oh, oh, oh. Graça e paz, povo abençoado e escolhido de Deus. Muitas pessoas indagam sobre o número 666, a marca da besta. Muitos querem saber se a marca vai ser na testa ou se na mão. Meu querido, não importa se seja na testa, na mão ou no pé, realmente existe um complô do inferno para que as pessoas sejam marcadas e estas pessoas sejam guiadas, dirigidas como escravos. E a Bíblia diz que aqueles que não aceitarem a marca não poderão comprar, não poderão fazer nada, nem vender. E eu quero dizer para vocês que este início desta profecia já está se cumprindo. Por exemplo, hoje não precisa de marca da besta para a pessoa não comprar, isso, aquilo, mas sem a máscara, a pessoa não pode comprar no supermercado, não pode viajar, não pode entrar em uma agência bancária, ele não pode, só se ele ficar trancado. E eu quero dizer para você, meu querido, que nós, povo de Deus, nós já estamos vivendo as profecias da perseguição e felizes são aqueles que guardarão íntegros para exaltar o nome do Senhor. Pedro disse: importa obedecer a Deus do que aos homens, que você seja um servo para estes últimos dias. Deus te abençoe e vamos em frente, porque se Deus é por nós, quem será contra nós? Ninguém pode contra a Igreja do Senhor Jesus. Oh, oh, oh. Graça e paz, povo de Deus. Sou o pastor Carlos Fernandes, da Comunidade Batista, e hoje eu quero lhe fazer uma pergunta. Quem é Jesus para você? Quem é Jesus Cristo para a sua vida e para a sua família? Ele é o seu referencial? Você tenta viver como Jesus Cristo? O apóstolo Paulo, em Filipenses capítulo 2, do verso 5 ao 11, ele diz algo muito especial sobre Jesus. Seja a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus, que, embora sendo Deus, não considerou que o ser igual a Deus era algo que deveria apegar-se, mas esvaziou-se de si mesmo, vindo a ser servo, tornando-se semelhante aos homens, e sendo encontrado em forma humana, humilhou-se a si mesmo e foi obediente até a morte, e morte de cruz. Por isso Deus o exaltou à mais alta posição e lhe deu um nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho, nos céus, na terra e debaixo da terra, e toda a língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Você consegue compreender o que esta palavra diz para nós? Ele nos diz que o Senhor Jesus Cristo, ele é eterno. Antes que tudo viesse a existir, ele já existia em Deus, fazendo parte da Trindade, da Santíssima Trindade. Esse texto nos diz também que Jesus, ele veio ao mundo e foi servo, servo de todas as pessoas, em todos os lugares. Ele nos diz também que o Senhor Jesus Cristo morreu e ressuscitou, vencendo a morte, e hoje está sentado na destra de Deus aos céus.
E ele afirma categoricamente que Jesus Cristo deve ser o Senhor das nossas vidas. A nossa igreja está buscando cada dia mais conhecer mais de Jesus Cristo. Eu quero te fazer o convite. Venha conhecer mais de Jesus, participe de uma das nossas celebrações e que Deus o abençoe. Colégio de Aplicação Alfredo Nasser, o Colégio da Unifam. Tradição de ensino, proposta pedagógica consistente e professores qualificados. Venha construir seu futuro conosco, do ensino infantil ao ensino médio. Colégio com projetos bilíngue, matrículas abertas. Informações 3094-9494 ou pelo site www.colegioalfredonasser.com.br. Colégio de Aplicação Alfredo Nasser, administração professor Alcides. Na vida real, temos muitos super-heróis anônimos que todos os dias se esforçam para nos proporcionar saúde, bem-estar, proteção e informação. Muito obrigado, profissionais da saúde, segurança e imprensa, por toda a dedicação dispensada a nós nestes dias difíceis em que estamos vivendo. Uma homenagem Nova Ótica, cuidando dos seus olhos. Venha para o Camelódromo OK, ou seu local de compras para você e sua família. Aqui você tem conforto e segurança, com estacionamento próprio. Aberto de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Sábado, das 8 às 14 horas. Na Avenida Anhanguera, no Praça A. Oh, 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 gente legal. Bem final do programa, gente legal, Dorcas. Se você que está me assistindo agora precisa de um milagre, necessita de um milagre, eu ordeno na sua vida agora, pelo sangue de Jesus, que esse milagre, que essa cura possa acontecer. Eu não sei aonde você está me vendo, se é no leito de um hospital, se é na sua casa, eu não sei qual é o seu problema, mas Deus manda te dizer que Ele está no controle de todas as coisas. Aquieta o seu coração, que Ele vai realizar o milagre. Amém. Deus te abençoe. Até o próximo programa Gente Legal, todos os dias, de segunda a domingo, sempre às 22 horas e 30 minutos, aqui na Rede Capital, o seu canal Promessas. E eu espero você no nosso próximo encontro. Até lá! Oh, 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 oh.